Galera, bom dia. Cheguei aqui hoje para trabalhar. Vamos trabalhar na lancha. E já aproveitando aí, você, né, que quer fazer o passeio de lancha com a gente, só me chamar aí no link abaixo, tem o telefone, vou deixar aí também para você. E eu tô aqui, ó, na Praia do Lázaro. Daqui a pouco a gente vai lá para a Praia da Fortaleza, tá certo? E a parte da manhã sempre essa tranquilidade, esse sossego. Onde os turistas vão chegando. Gente, uma dica muito valiosa. Quer curtir de verdade? Vem de manhã. De manhã é o melhor momento para você curtir. Onde você vai pegar os melhores lugares. Para estacionar é muito bom, muito tranquilo. Muito top mesmo. Demais, gente. Tá certo? E aí, a gente encontra esse paraísão aqui. Olha só, que gostoso. Olha aí, que top, né, meu? Aqui é bom demais, ó. Aí logo aqui do lado direito, ó, tem um restaurante. Aí nossa base do Corre Costa fica um pouquinho mais pra lá. Quando você descer aqui, ó, você vai encontrar diversas empresas que fazem passeio. Vai lá no Corre Costa, pelo amor de Deus. Tá bom? Porque lá tem desconto. Lá tem... Eu tô lá pra te receber, pra te dar um melhor atendimento. Muito bom mesmo. Tá certo? Então, olha só, fazendo esse tourzão aqui, ó. Ó, que top, que da hora, tá vendo? A Praia do Lázaro é demais, gente. Uma tranquilidade. E aí, olha só, ó lá, ó. O Manuel já tá lá na lancha, me esperando, me aguardando. A gente vai dar um rolezinho aqui, ó, pra mostrar pra vocês que maravilha de praia. Muito da hora mesmo, muito top. Eu, quando eu venho com a minha família, gente, acho que nos outros vídeos da Praia do Lázaro, vocês veem. Eu gosto de ficar lá bem naquele cantinho lá. Lá o mar bem calminho, eu consigo ver tartaruga lá, cardume de peixe. Muito tranquilo. E lembrando, do lado esquerdo aqui, ó, você pegando, logo depois dessa ilhota aqui, né, que a gente chama de ilhota, vai sair lá na Praia da Sununga, onde tem a Gruta que Chora, onde você pode também fazer um belo de um passeio e tirar lindas fotos. Tá certo? Muito top mesmo. Muito bom demais. Muito da hora, muito gostoso. Olha só, ó, tem dias, tá? Hoje mesmo, pela manhã, foi lindo demais. Tava tudo vermelho, sol nascendo, as nuvens vermelhas. E eu já curti aqui um pôr do sol. O sol desce bem ali, ó. Lindo, lindo, lindo. Se eu conseguir achar as imagens, eu vou colocar pra vocês verem aí, tá? O pôr do sol maravilhoso aqui também para você encontrar aqui no final do dia. Teve vezes aqui que eu fiquei aqui na Praia do Lázaro até o sol entrar. Muito bom foi, tá certo? Então é isso, a gente vai ficando por aqui. Oi, pode falar? Oi, desculpa, não, tá tranquilo. Galera, você viu? Eu parei para fazer o atendimento aqui do pessoal retornando aqui, então a gente vai finalizando. Esse lugar maravilhoso chamado Praia do Lázaro. Você não pode, ó, vindo aqui para Ubatuba, existe algumas praias que você não pode deixar de vir, e essa é uma delas, tá bom? Muito boa mesmo. Aquele cantinho de lá da praia da Domingas Dias também é ótimo, tá bom, gente? Ó, a gente vai se despedindo por aqui. Se inscreva no canal, deixa aí seu comentário, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. E fui, gente. Fui.